pessoal, beleza? Começando mais um som de fundo pra vocês, hein? E hoje, como vocês perceberam, eu tô sozinho aqui, né? Porque meu camarada Marcinho Araújo está no Brasil fazendo uma série de vídeos lá para um quadro novo que ele vai estrear logo logo, chamado Tirando os CDs da Gaveta, não, Tirando os CDs do Armário. E eu tô aqui em Boston, nos Estados Unidos, e vou fazer uma série de programinhas aí para vocês, um quadro novo chamado Explorando o Streaming. Espero que vocês gostem, né? E enquanto ele vai estar gravando lá no Brasil os vídeos dele, eu vou estar gravando os meus vídeos aqui sozinho. Vou tentar mostrar para vocês aí um pouco aí da cidade, aqui o lugar onde eu tô, e mostrar para vocês um pouco das músicas que eu escuto no streaming, né? O que eu tenho escutado, eu procuro muita coisa aí, escuto muita coisa diferente. Inclusive a primeira banda que eu quero mostrar pra vocês é essa daqui, ó, Divi. Vê se vocês escutam um pouquinho. Vê não, né? Escuta um pouquinho aí, ó. Essa banda aqui é uma banda dos Estados Unidos, né? Uma banda de Nova York. Ela foi formada aí entre 2010 e 2011. Esses caras são do Brooklyn. Eu gosto muito dessa banda porque é um som tranquilo. Todas as músicas é nesse naipe aí, ó. Todas as músicas são assim, são legais, dá pra escutar de boa, fazendo, sabe, um monte de coisa legal, dirigindo, andando, correndo, trabalhando. Poxa vida, é bem legal. Eu indico essa banda aqui, Divi. E eu conheci essa banda aqui exatamente no streaming, né? Eu sempre deixo rolando o stream e ele vai atualizando, colocando músicas parecidas. Aí quando tem uma banda que eu gosto, eu costumo parar e escutar a discografia, né? Esses caras aqui, eles me lembram muito aquelas trilhas sonoras do programa Off. Legal pra caramba, né? Tem uma música aqui que eu acho legal, que é o cover de uma banda que eu adoro, cara. Eu adoro essa banda aqui, que eles fizeram esse cover. E essa música aqui, então, é uma música muito legal. É um cover do My Bloody Valentine. Deixa eu botar um pedacinho aqui pra vocês escutarem. Bem legal. Cara, e essa música aqui ficou bem parecida assim com a versão do My Bloody Valentine mesmo. Só que o My Bloody Valentine, pra quem conhece, é aquelas guitarras mais pesadas, mais distorcidas, né? Aquele som bem viajante. E eu achei que a proposta deles aqui ficou legal. Ficou no estilo de som que eles tocam, obviamente, né? Mas ficou bem parecida assim a versão. Eu gostei bastante, muito legal. Eu vou colocar uma música aqui deles, uma música aqui do Divi que eu gosto bastante. Deixa eu ver aqui, deixa eu tentar achar aqui. Essa aqui, ó. Essa música aqui se chama How Long Have You Known?
Ó, pra vocês, tá vendo? Todas as músicas dele são bem mais ou menos nessa pegada aí, ó. Essa música é muito legal, cara. Bacana. Eu acho que vocês vão curtir essa banda. Div, é D-I-I-V. Ó. How long have you known? How long have you known? Vou colocar mais uma música aqui que eu gosto pra caramba deles. O legal do streaming é que dá pra você colocar vários discos, né? O disco deles que tem aquela música do My Bloody Valentine que eu disse, é um disco ao vivo, é Live at the Moore Theatre. Eu vou colocar aí na descrição do vídeo pra vocês. Esse disco aí que tem essa música que tá rolando aqui, o nome dessa música é How Long Have You Known, chama Ocean. Eu vou colocar na descrição também. E eu vou colocar mais uma música aqui que eu gosto, que a gente tem um tempinho ainda. É uma música bem legal também. Deixa eu ver se é essa aqui. Tá vendo? É bem legal a guitarra, ó. Bem bacana, né? Tá vendo? Essa música aqui chama Out of Mind. É bem legal também, ó. Tá vendo? É todo bem mesmo estilão. Fala a verdade, não lembra aquelas trilhas sonoras do programinha da Off? Lembra aquele programa que é pessoal surfando, dando umas dropadas, tal, nas ondas, ó. Bem legal, né? Então é isso aí, galera. Ó, essa música aqui que tá rolando chama Out of Mind e o nome desse disco é Is the Is... Como é que é? Is the Is Are. Is the Is Are. Eu vou deixar aí na descrição pra vocês aí. E é isso aí. Então é isso aí, rapaziada. Então lembrando que o Marcinho Araújo, meu camarada, não está comigo, que ele está fazendo o quadro novo dele lá, que é tirando os CDs do armário. Eu estou aqui em Boston, vou gravar algumas coisas aí para vocês do Explorando o Streaming, que é esse quadro novo aí que eu tô colocando aí para vocês. Espero que vocês gostem, espero que vocês curtam as bandas aí que a gente vai apresentar ao longo desses dias aí. Tá joia? Fique ligado no canal, se vocês gostarem, dá um joinha, deixa seu comentário e comenta aí, fala alguma banda que vocês gostam, alguma banda que vocês querem ouvir. Eu dou uma pesquisada, procuro e coloco aqui pra vocês, tá bom? Valeu, rapaziada, muito obrigado aí e até a próxima!